Que alguém sabe pra que é isso? É uma panela que eu vou fazer no quentão. Ela vai no fogão a lenha. Eu pus uma camisinha nela. Tá vendo? Ela tem riba. Por quê? Porque não precisa depois ficar igual essa que tá aqui. Viu? Veste uma sacolinha. Depois não suja lá, ó. Fica limpinho, tá vendo? E a gente aprende esses trem na roça. Não é ninguém que ensina, não. A gente ensina, aprende com os outros, né? Viu? O que você tá pondo aí pra esquentar? Quem vai tomar esse trem? Leite de amendoim. Então é isso aí, ó. Minha vaca atolada. Eu atolada, já tô atoladíssima. Olha. Já vesti camisinha no baldão que vai entrar no fogão a lenha. Ó. Depois eu vou mostrar pra vocês. Minha canjica já entrou no leite. Deixa espaço aqui pra passar. Aqui agora, ó. Olha, olha, gente. Olha, olha. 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 Então aqui agora é um fogo bem baixinho, porque entrou um leite. Então não pode agarrar no fundo, senão dá gosto de queimado. E eu. Tá virando os olhos. Vou virar agora. Então tem um cachorro ali em cima do outro que só fica assim, ó. Tchaca, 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 tchaca. E eu vou fazer tchaca, tchaca também. No quentão e na canjica. Meus pau tá tudo saindo pra fora. Vamos chegar o pau pra dentro. Aqui agora não precisa de muito fogo. Meu caldo de feijão tá aqui. Lindo, maravilhoso. Carne, bacon aqui é pouco, olha, olha. Olha esse caldo de feijão, gente, olha. E não tá gostoso, não, deixa. Agora a Creuzinha vai ali colher uma cebolinha. Estamos fechando aqui, porque aí vai ser servido todo mundo por aqui. Eu vou ali tomar um banho, lavar a brega, lavar a suicida, a esquecida, lavar o cabelo, né? Lavar o cabelo, lavar a esquecida, dar um trato na geringonça. E daqui a pouco os trabalhos já tá pronto. Daqui a pouco a gente volta, tá? Com mais episódios. Num dia na... Oh, gente, olha isso aqui, gente. Direitinho da teta da vaca. Ô, Jesus. Não gosto de leite de caixinha. Eu gosto desse. Olha. Ai. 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 Vou morrer. Vou ali tomar uma. E daqui a pouco nós estamos aí. Né, Iracema? Fala comigo, Iracema. Que foi? A folha cai do pau ou o pau cai da folha? A folha cai do pau. E aí, Jonas, você vai arrastar o pé hoje? Cai do pau, o pau cai na folha. E eu caio aonde? Hein? Eu caio aonde? De braço só. Cai no meu braço. No seu braço, Jonas. Nossa, força aí, força na peruca, hein? Pois é, ué. Ô, Dameri! Será? Pau cai a folha cai o pau. Você tá aí, né? Tá certo. Vai daí. Iracema, dá um cigarrinho de pai ali, filha. Você vai ficar fechado aí? Já, deixa fechado que eu passo por volta. Até, gente, até já. Com cenas do próximo capítulo.